Boa noite. O programa de Gestão dessa semana atrás o administrador Alexandre Dias, que é gestor da Churras Drive, uma nova proposta em termos de fast food aqui em Lajada. Boa noite, Alexandre. Tudo bem? Boa noite, professor. Ótimo. Alexandre, de mais nada, agradecemos por ter aceitado nosso convite, vir aqui no nosso programa e, obviamente, como programa de gestão, conversar sobre o um Negócio que você administra, que você gerencia, chamado Churras Drive. Alexandre, um pouquinho da tua história, para a gente conhecer quem é o Alexandre Dias e que, como é que chegou até a questão de ter essa ideia de trazer para Lajado uma proposta nova, que é o primeiro drive-thru que a gente tem conhecimento aqui em Lajado, hum. uh, com uma proposta voltada para esse tipo de fast food, ou seja, o famoso churrasquinho. Né? Tá certo. Quem é o Alexandre Dias? Bom, o Alexandre é um porto-alegrense de 45 anos, casado com uma estrelense, né? que moramos em Porto Alegre durante 20 e poucos anos. Tínhamos uma empresa familiar em Porto Alegre, no ramo de logística. E essa empresa já era do meu pai, né? nós assumimos a empresa em 95, eu juntamente com meu irmão, que era meu sócio. E... Desde lá, nós estamos envolvidos né, com essa questão toda de, de, de mercado de transportes, de distribuição e tudo mais. E a empresa, durante esses anos, é, cresceu muito né, em Porto Alegre, até que veio, eu costumo dizer, que nós estamos aí na, na nossa segunda ou terceira onda. Né, a gente não consegue estar sempre numa, numa estável. Né, a gente tem altos e baixos, né, como todo mundo. E nós entramos agora na, no, no final de 2016, né? como muitas empresas do, do país aí entramos numa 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 fase muito complicada né? de, de captação de clientes, do mais, de alguns cancelamentos de contratos antigos e isso despertou na gente assim aquela não só necessidade mas aquela vontade de fazer alguma coisa diferente né? Então, isso foi tudo meio por acaso. Assim, é né? aquela velha questão. A gente tem que, às vezes, é, tratar uma diversidade é, como uma oportunidade. Né? Eu acho que literalmente foi isso que aconteceu para a gente. Em janeiro, nós conhecemos o, o pessoal da, da franquia, do Churras Drive. E pensamos, poxa, é uma boa oportunidade. Né? Nesse meio tempo, a gente morando em Porto Alegre, a situação de Porto Alegre realmente está muito complicada né? em termos de segurança. Nós temos dois filhos pequenos. Então a gente resolveu unir né? essa parte comercial com a familiar, com é, qualidade de vida. Né? Então, por que não abrir em Lajado, né A família toda é dessa região, do Vale do Taquari. Então, isso começou a tomar corpo e foi, né, da nossa primeira reunião até a inauguração, aí foi questão de oito meses. Ou seja, é. muito rápido, né? Foi muito, muito rápido. rápido, foi muito rápido. Embora para a gente, assim, pareceu que tenha sido devagar. <laughs> é, mas, de qualquer forma, assim, oito meses para tu é, sair... Né, de um negócio completamente diferente e abrir um novo, realmente, nessa, nessa fase que está o país. Então, realmente foi uma coisa. É, o, de fato, rápido. O, o risco é muito alto, sempre, né? Qualquer investimento é alto, e ainda mais numa época de incertezas, como a gente vive. Justamente. Mas, ao mesmo tempo, como tu disse, foi uma oportunidade e vocês não titubearam. Um pouquinho da história do Churras Drive. Você falou que é uma franquia. Isso, o Churras Drive é uma franquia, né, nascida em Canoas, em 2015, com o propósito de ser. Com o propósito, não, ela é o primeiro drive thru de churrasquinho do país, né? então esse é o slogan da, Quiçá da, do da franquia, que sa do mundo, quem sabe, <laughs> né? E nós é, resolvemos, a, a franquia ela nasceu em Canoas, abriu em São Leopoldo, nós saímos um pouquinho desse eixo aí da, da região metropolitana de Porto Alegre, né? até por ter conhecimento já é, de lá já, ter família aqui e tudo mais, a gente é, resolveu pegar as trouxas, vamos dizer assim. E ir para o interior novamente. Voltar né? para o interior. Voltar para o interior. Beleza. Vamos para a nossa reportagem, conhecendo então um pouquinho do Churras Drive, né? Essa franquia Churras Drive. Depois a gente volta para conversar e continuar o nosso bate-papo com o Alexandre. Vamos para a nossa reportagem. Quem passa pelo empreendimento logo sente o cheirinho do churrasco, tradicional comida dos gaúchos. Mas aqui ele é preparado diferente. São 150 gramas em cada espeto dos mais variados tipos de carne. E o espaço, reparou? É um container. A gente tentou deixar com a nossa cara, assim, dando um toque assim diferente com, com, com o nosso gosto. Assim. Mas é, o diferencial da franquia é o container. Eles ficam trocando molho, fazendo combinações de molho e provando o cardápio todo assim. O pessoal retorna para. Cada vez que vem prova algo diferente. Está assim. bem legal. Desde espetos de carne até frutas com chocolate. Isso mesmo. Frutas no espeto. Molhos especiais, sobremesas e bebidas. Nós temos 15 cortes de carne que vai do coração até o cordeiro, linguiça borrúcia. Tem, tem 15 opções, 12 opções de molho. Temos acompanhamentos, pão de alho, queijo no espeto e a linha das bebidas, sobremesas, morango com chocolate, uva, torta de sorvete. E as opções não param por aí. Para quem não come carne, pode escolher entre o entreveiro de vegetais e salada no espeto. A salada no espeto é a mussarela de búfala, tomate e a rúcula, E o entreveiro de vegetais vai abobrinha, brócolis, couve-flor. Champignon, bem, bem, bem diferente mesmo. O pessoal curte bastante. No segmento e com drive-thru, o empreendimento é pioneiro em lageado, Conforto para os clientes que não querem sair do carro para fazer o pedido. Segundo a proprietária, a ideia é trabalhar também com tele-entrega. Estamos nos estruturando para a tele, né? E no verão, algo também no pátio, talvez no espaço Kids, algo assim que, que possa. Ou, ou mais alguma opção assim de. De espaço mesmo, abrir algum espaço para o verão. 360 metros quadrados e local para estacionamento. O Churras Drive atende de terça a domingo a partir das 5h30 da tarde. Depois da reportagem, né? Vamos para o nosso primeiro intervalo. Vamos voltar depois para conhecer um pouco mais sobre a gestão do Churras Drive Tru, aqui de Lajada. Vamos para o nosso intervalo. De volta ao nosso programa de Gestão, nessa semana recebendo Alexandre Dias, o administrador do Churras Drive aqui de Lajado. E, Alexandre, a gente estava conversando um pouco antes que o Churras Drive é uma franquia. Como é que funciona essa franquia? Quais são as principais características em termos de estrutura, né? Para a gente entender como que o Churras Drive uh, opera. Certo. Bom, assim, a questão de franquia foi o que nos chamou a atenção, na verdade, né? só voltando um pouquinho atrás aí justamente pela franquia te dá um respaldo, dá um suporte, né? nos dá um suporte de treinamento, de, de arquitetura, de funcionamento, de processos. Né? E isso é uma coisa muito importante assim para quem está começando. Né? Enfim, nós é, participamos de treinamentos né, em, na matriz, que é em Canoas. Nos deram todo esse suporte de, de, de funcionamento. Né? Na abertura, ficaram uma semana com, com a gente, né? fazendo essa, essa, essa introdução da gente no mercado. Né? E, e a proposta do Churras Drive realmente é essa questão de dar, fornecer uma experiência diferenciada para o público do churrasquinho tradicional, né? que é a questão dos acompanhamentos. A gente percebeu assim nesse um mês que a gente tem da inauguração que o pessoal ainda não está muito acostumado assim com a questão dos molhos, né? Às vezes a gente tem vontade assim, mano, quem sabe você coloca um molho em cima dessa carne, né? Uhum. Não, não é, sair um pouquinho do tradicional, uhum. né? E gourmetizar essa, essa questão do churrasquinho. Então é isso é uma coisa que ainda a gente está, é, é, como é que eu vou dizer, criando essa necessidade uhum. no pessoal, uhum. Né? Uhum. No nosso público. E a questão, talvez, o diferencial né, que a gente trouxe para lajeado é a questão do drive. É, ser o primeiro drive de, de, de fast food, vamos dizer assim, uhum. da região. Né? Então isso tudo é, é, é que a franquia se, se propõe a fazer, né, que tudo seja muito rápido. Então você pensa em assim, você vai assar uma carne, uma carne demora para assar. Não, se você entrar no drive ali, em no máximo cinco minutos, dependendo do seu pedido, você está saindo com o seu lanche é, já prontinho, quentinho e novinho. Né? Uhum. A questão das, das carnes, nós temos fornecedores é, de primeira linha. Então, quer dizer, se você pedir um cordeiro, você vai comer um cordeiro, se você pedir um filé, você vai comer um filé. Né? Então, é, isso é muito importante. Os molhos todos são feitos é, são, é, são produção própria, né? somos nós mesmos é, que fazemos. Então isso aí traz esse, esse diferencial, né? Bom, enfim, a questão de funcionamento. Hoje a gente trabalha com cinco pessoas, né? são sete no total, se contarmos eu e a minha esposa, e é um churrasqueiro, duas pessoas na, na cozinha, dois garçons, né? o churrasqueiro e mais a, a, a auxiliar né de, de, do churrasqueiro que ajuda a, a montagem dos, dos pratos né? e, no e mais, o funcionamento é de manhã à tarde é qual. nós trabalhamos é. somente à noite das 5 e meia da tarde em diante e de terça a domingo né só não abrimos na segunda-feira né? então nós temos o serviço de drive temos o, o espaço interno né? onde a gente botou aqueles pelegos ali. O pessoal que passa na rua chama bastante atenção os, os pelegos né? na, na, nas Quero cadeiras. Que é uma coisa que as pessoas ainda não tinham se habituado aqui. É, que é comum em Porto Alegre, mas aqui... Quer é. dizer, de novo, é, são várias coisas que vão vão modificando a cultura local. Justamente. E a ideia foi essa, assim, é tornar um ambiente sofisticado um, para uma alimentação, de certa forma, barata uhum. e boa, uhum. né de qualidade. Uhum. É. é Essa questão dos pelegos... É... Eu sempre fui um crítico aos bares e restaurantes aqui que eles usam cadeiras pouco confortáveis, uhum. fazendo com que a gente não fique muito tempo. É o contrário, se você se sente bem, você vai querer ficar mais tempo. Então, é, acho sim. que são pequenos detalhes é que são. fazem a diferença de uma empresa para outra, no caso de uma proposta de entretenimento e lanche para outra, né? são detalhes pequenos que fazem a diferença. Uhum. Né? Nós temos a nossa área externa também, que agora deu uns dias de calor aí a gente é, confirmou aquilo que a gente já estava prevendo, né? a gente buscou um terreno de esquina, né? não foi fácil. A gente antes de conseguir aquele terreno ali a gente é, tentou um outro que por Coisas do destino né? acabaram não se confirmando para a gente conseguir algo melhor. E aquela esquina ali foi fantástica, porque nos possibilitou fazer aquela área externa. E o pessoal... Outra coisa que a gente detectou muito em Lajado aqui é que o pessoal gosta de sentar nos lugares, ser visto né? e ver. <laughs> é, Bem-vindo então, à cultura lajadense. É, então, isso aí é uma coisa que nos chamou bastante a atenção. Isso aí. Né? É. E a gente ver procurou... Ver e ser visto. Ver e ser visto. Então, por isso assim, um ambiente todo envidraçado, aquela esquina hum, toda perfeito. aberta, né, que nós vamos trabalhar muito aquela, aquela esquina no verão. É, e... Para quem não sabe mais ou menos a localização. A localização saber? é na Aberto Pasqualini, 1415, em frente ao Maxi, ao lado do Betio. Uhum. E a outra coisa que chama atenção nessa tua proposta, a proposta do Casa Franquia, que sempre é interessante é a questão do drive-thru. O pessoal tem, a, tem, digamos, experienciado, vamos usar uma expressão bem clara para isso, Olha. É a questão do drive-thru. Tem um bom movimento? O drive foi algo que nos surpreendeu positivamente. Né? Até por ser uma novidade, assim, a gente não sabia, não, não, a gente não tinha um histórico uhum. para saber como ia ser aquilo certo. ali. Né? E tu sabe, assim, que nós já tivemos, não foi um ou dois casos, alguns casos de pessoas que entram duas vezes na mesma noite. <laughs> né? São pessoas que fazem o pedido, às vezes para conhecer, aí gostam e daqui a uma meia hora, uma hora, volta novamente. Certo, né? certo, certo. Então, e hoje, essa... o, hoje o drive está representando mais ou menos quanto do, do, do percentuais? Olha, assim, hoje o drive ainda é um percentual pequeno é, em relação ao, ao, ao movimento interno. Uhum. Né? Diria em torno de uns 30, 40% mais ou menos. A gente espera, assim com todo o movimento que tem na Alberto Pasqualini, né? a gente está, digamos assim, numa posição estratégica. Uhum. É, de essa região aqui para o lado da Univates, para o lado do São Cristóvão tá crescendo muito. Uhum. Então, sei. a gente nota pelo movimento no final da tarde. Né? Daqui um pouquinho o pessoal vai começar a conhecer, vai começar a entrar. Uhum. Tem muita gente. A gente ganhou uma sinaleira de brinde na nossa frente. Né? Então, assim, é inevitável. O pessoal para Pare e olha para dentro. Uhum. Né? Então, devagarinho, a gente vai é, procurando nosso espaço e uhum. fazendo... O drive ficar conhecido do, do pessoal. Aproveitando o espaço assim, que está terminando esse segundo bloco, uma coisa que sempre chama atenção para isso é que você colocou é essa mudança cultural, né? E mas a mudança cultural não vem sem também se adaptar às questões locais. Né? Eu acho que isso é que fecha é. o espaço o ponto e realmente é um ponto muito interessante e estava digamos morto ali. E uma coisa que chama atenção só para fechar esse bloco até para ver a tua opinião. Uh, até vendo de fora é que aqui no São Cristóvão não era caracterizado por esse tipo de coisa de, de espaço gourmet e devido a várias uh, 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 bares restaurantes a própria questão da universidade aqui a Avenida está né, se tornando um ponto de pessoas não só da, de lajado mas de fora da região é que vem você sente também isso pessoal de fora eu acho que essa região aqui é da do viaduto para cá ela está se tornando um grande é, uma grande praça de alimentação ao ar livre né? Nós contamos, antes de, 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 de fechar o negócio, mas nós contamos cerca de 15 estabelecimentos é, comerciais que trabalham com alimentação em questão de duas quadras. Uhum. Duas quadras né, para os lados e para frente. Então, realmente, é uma região que está crescendo muito, muito, é, como é que eu vou dizer, com muita tendência né, de crescer nesse tipo de estabelecimento. E acaba se tornando um bairro gourmet, né? que é muito comum em vários lugares do mundo. Existe uma região onde é que as pessoas concentram. Né? Justamente. O bairro do Bexiga, por exemplo, São Paulo, é um exemplo clássico. Né? Sim. Vamos lá, estamos fechando o nosso segundo bloco aqui, né? recebendo o Alexandre Dias, né, administrador é, do, do Drive Thru aqui, do Churras é, Drive. Né? E vamos fechar o nosso segundo bloco. Depois eu quero conversar um pouco com o Alexandre, pela experiência dele, até por várias questões, de gestor e tudo mais, é, para onde anda essa questão de uh, espaços gourmet, né? Que é não só uma questão de fast food, mas o fast food está sofisticando cada vez mais e se tornam cada vez mais um ambiente diferenciado. Vamos pro nosso intervalo depois a gente volta. De volta ao nosso programa de gestão, agora no nosso último bloco e que não é um normal no nosso último bloco. Vamos falar um pouquinho sobre tendências, né? E aqui com Alexandre Dias, o administrador do Churras Drive aqui de Lajado, vou aproveitar para falar sobre um tema muito em voga hoje, que é a questão da gourmetização. Né? E, Alexandre, a gourmetização é um fato que não tem mais volta. Até porque uma das características da gourmetização é você sair daquela ideia da necessidade, a necessidade de você fazer um, um caso um, de um alimento, fazer um lanche né? ou uma refeição para saborear um prato, degustar um determinado tipo de uh, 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 sabor diferente, né? Uh, eu, eu vejo assim, dois, dois exemplos claros: Um sorvete, que antigamente quando eu era criança, eu tô com 50 eu, não sou nem um guri, né? A gente comia no máximo eram duas bolas que colocava em cima do, do de uma casquinha e hoje, era hoje vem a taça toda Exato. elaborada. Era duas bolas né? ali, coisa bem simples, né? é. e, e poucos sabores, era chocolate, limão, morango, né? Flax. Hoje não, você tem uma... Né? até sorvete de erva mate você encontra, mas com uma série de coisas junto. É. Outro exemplo é o famoso sushi, as temaquerias, que são uh, paladares e sabores que não são comuns no Brasil e que foram adaptados à nossa brasilidade e isso fez com que esse processo de você uh, fazer uma refeição fosse muito mais glamouroso, por isso o processo de gourmetização. O Churras Drive vai ao encontro disso também? Acho que com certeza, né? Ela... Essa é a proposta do, do churras, né? É justamente a gourmetização daquele churrasquinho que você faz no, no tonel ali, ou que você faz no, né, no, no, no carrinho de de, né, de, de rua. E, e essa é uma tendência, realmente. Você... Se você vê aí, a, como a gente falou antes, né, a questão da quantidade de restaurantes que, que, uhum. que estão surgindo em volta. E a gente fez também uma, uma, uma mostragem, assim, em alguns... Fomos visitar alguns restaurantes aqui de, de Lajeado que já tem, já tem esse perfil gourmet. É, e isso realmente é uma tendência muito forte. As, as pessoas têm que é, aprender é, também, além das empresas oferecerem isso, a, a cultura das pessoas sair um pouquinho daquela questão assim né do sei lá do x do, do dog da pizza que é na verdade quando a gente veio para lajado assim o que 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 tem lajado tem x e pizza hum, né é isso aí. então é, é talvez até isso eu acho que essas pessoas até que tem esse esses estabelecimentos assim acho que tem que dar uma primorada porque cada vez mais o público vai ficar exigente. Né? O público vai, vai perceber que, que, pode, que pode ter algo mais. É, né? o, quando você coloca, sempre lembro meu falecido, não quer dizer que lá já é a terra do cachorro quente e da pizza, né? e hum. do cheeseburger que vai quebrar. Não que não e... sejam bons, tá? Não, não, <laughs> são é. São, mas aí entra uma questão que é a evolução, como tu disse, é da, da, desse tipo de, de prato, ou então do próprio paladar. Porque as pessoas também buscam diferenciação. Antes você buscava, por exemplo, no caso do cachorro quente a rapidez e o preço baixo uhum. que era uma característica só que hoje a própria sofisticação desses pratos faz com que eles elevem os seus preços posso citar o um exemplo clássico do McDonald's uhum. McDonald's você pensar McDonald's ele estaria em torno de uma faixa de dez reais o que seria o objetivo do McDonald's que já foi. preço baixo preço baixo com rapidez é. hoje já não é mais hoje uhum. o McDonald's está na faixa de 25, 30 ou mais dependendo do do, do, do você escolhe e também não é mais tão rápido. Hoje demora mais para fazer. O objetivo já é que o cliente fique mais tempo e deguste, Sim. apesar de ser todo um processo padronizado, mas existe também uma evolução. Qualquer mercado acontece. Eu te digo isso. assim, ó, não só na questão da alimentação em si, na questão do ambiente. Eu acho que tudo, tudo faz tudo faz parte de um conjunto. É, não adianta você é, servir uma, um, um prato todo elaborado e você não ter um ambiente agradável Perfeito. onde as pessoas venham onde as pessoas gostem de estar ali uhum. é, então isso é muito importante também para essa, essa mudança de cultura gastronômica vamos dizer uhum. assim na população estava me lembrando agora você comentando sobre o ambiente um bom exemplo é o Madeiro né o Madeiro que é uma proposta brasileira de Curitiba se não me falha a memória uhum. que vai que disputa o mercado de hambúrgueres né Top. E exatamente com a questão da carne, como você falou, tem que ser uma carne selecionada, uhum. o, o preparo, o, toda a sofisticação do, do ambiente, Quer dizer, apesar de ser em contêineres, o contêiner é muito bem elaborado, como é o caso de vocês também, uhum. quer dizer, há uma proposta diferenciada para um produto que também tem o seu valor agregado. A partir do momento que você tem um produto, vamos é, dizer da forma simples é, assim como o X, assim como a pizza, uhum. né, o churrasquinho em si, é, você tem que ter algum algo mais, uhum. né? porque senão você entra no, no, na, na fila dos comuns novamente. Uhum. É. E, e o, o legal que eu vejo disso é a preocupação com o design. Uhum. Né? Os ambientes são muito bem elaborados, a questão do, do acolhimento. Não é aquela coisa de, um, de uma mesa de ferro, uma cadeira de ferro, que você senta ali... É um ambiente frio, um ambiente segredo. Não, já se pensa em algo mais elaborado. Eu sempre digo, por exemplo, quem já teve a oportunidade de um bom pub, principalmente fora do Brasil, sabe o quanto esses espaços são para você ficar lá horas. Acolhedor, confortável. Dizer, às vezes a gente vai só pelo lugar. Perfeito. Uhum. É. A, segunda, a, a, a alimentação, na verdade, vira um segundo. Um segundo atrativo. Uhum. E aí, claro, obviamente, o ambiente com valor agregado faz com que a pessoa se sinta bem. Uh, o que você vê, por exemplo, Alexandre, em termos de, de, de tendência para isso? Você consegue estabelecer algo que, Olha, que vai, vai. A tendência hoje, é, eu diria que seria mais assim relacionada à economia mesmo. Eu acho assim que está é, todo mundo meio retraído ainda. né Embora a alimentação, o pessoal diga que alimentação não tem erro e tudo mais. Uh, o pessoal se priva às vezes um pouco de dar aquela saída, né? De repente se ia sair duas, três vezes no mês, sai apenas uma. Então isso eu acho que é uma coisa que está melhorando, está melhorando no Brasil, né? É, acho que é, nós passamos, é, nós saímos do fundo do poço, vamos dizer é. assim, né? Nós começamos a, a, a a levantar novamente a nossa economia. E eu acho que isso vai nos ajudar bastante. Não Pode. só a nós, assim, do Churras, mas uh, no comércio de uma maneira, de uma maneira geral. É. Bem, recebemos o Alexandre Dias, administrador do Churras Drive. Alexandre, como é de praxe, uma palavrinha para você encerrar o nosso programa. O que você gostaria de colocar para nós? Eu queria convidar né, mais uma vez o pessoal de, de Lajeado e da região a conhecer o nosso espaço. Né? Conhecer o nosso drive, que é uma, uma novidade na, na cidade. E, e era isso. Né? Que a gente vai estar lá pronto para recepcionar todo mundo, num ambiente agradável, uma comida maravilhosa. Experimentem os molhos, né? saiam do comum. É, e era isso. Agradeço a oportunidade. Hein? Ok, obrigado, Alexandre. Agradecendo a presença do Alexandre, agradeço também a todos que estão assistindo ao nosso programa. Obrigado. Saúde e sucesso sempre. E até o próximo gestão. Até lá. Um abraço.